sou César Sampaio, jogador da seleção, do Palmeiras também. Estou aqui para falar um pouco da minha relação com Cristo e com o futebol. Desde criança eu tive um sonho de ser atleta profissional de futebol, mas nunca pensei em jogar uma Copa do Mundo e consegui realizar o meu sonho, né, de me profissionalizar, e ainda Deus me deu muito mais que isso, que foi ter jogado uma Copa. Mas além de tudo isso, de ser profissional e jogar a Copa, Deus me deu uma bênção que foi ter feito o primeiro gol da Copa de 98. Bebeto no escanteio, César Sampaio no ombro e na raça. É candidato ao prêmio da FIFA para o gol mais rápido da Copa. É o herói da vez. Só jogar a Copa já era mais do que a realização do sonho. E ainda por cima ter feito o primeiro gol. Foi algo assim, uma emoção indescritível, algo que mexeu muito comigo. O primeiro momento você não sabe se corre, se grita, se pede para sair do jogo, se comemora. Então é aquele êxtase de comemorar junto com os companheiros mesmo, de abraçar os companheiros, e depois foi ajoelhar e agradecer. Vai, puxa um perigoso contra-ataque pela esquerda, cortou pelo meio, dividiu, saiu certo, tentou, driblou o goleiro, Cirulino lá, Cirulino ali, gol! O gol mais bonito da minha carreira, né, da minha história. E como eu falei, eu sou um jogador de características defensivas, esse gol que eu fiz provou que o Senhor tem honrado, principalmente aqueles que querem um compromisso, aqueles que têm uma vida séria com Ele. Até as minhas comemorações, né, foram sempre do meio para o final da minha carreira, ajoelhando e levantando as mãos aos céus e agradecendo a Deus, porque dele é toda a honra, glória, louvor, e a gente está aqui para glorificar o nome dele, né? Me converti numa concentração, assim, o cara falou de Jesus e tal, mas eu não sabia muito o que tinha acontecido e tal. E aquele jogo eu fui melhor em campo, eu tinha um troféuzinho. No dia que aceitei Jesus lá, foi o melhor em campo. Ele me deu uma Bíblia, comecei a ler a Bíblia, pô, fiquei impressionado com tudo, né? Assim, com Jesus mesmo, né? Não era nem com a igreja, era com a vida de entendimento, né? Pô. Porque até então eu não sabia o que a gente estava fazendo aqui, por que que eu nasci, para onde que eu ia, se eu ia sofrer, não ia, cartomante, se eu tinha que falar com alguém que ia me dar um caminho. Eu tava. Aí encontrei aquilo para mim, falei, caramba, cara, então é ele que fez tudo isso, tá aí, pô, Jesus, tá aí, pô, eu fiquei apaixonado por Jesus. A gente fala do Velho Testamento, né? Esse Deus que mata, que pesado, essa cruz, né? Esse negócio assim, essa penitência. Isso aí não, Jesus já levou tudo, né? A gente vive um evangelho do amor, de paz, né? Então, espero é você que está na luta, saber que Deus existe, está contigo. Quem está na graça, nas vitórias, nas conquistas, posso também dar glória a Deus, assim como eu fiz na minha carreira de futebol, tá?